vida. É a minha primeira derrota, manos. Bom, pessoal, é como Castro, estamos aqui para mais um vídeo de Pokémon de Sword, meus amigos. Deixem um likezinho e inscrevam-se no canal. Estamos aqui em Motostuck e já vamos diretos. Ou não? Eles disseram para eu ir dormir ao Badiu Drop In, não é? Então vamos aqui ver o que é. Às vezes já há aqui alguma coisa e há mesmo. E há mesmo. Desafiante Ruben, certo? Por aí fora a dar tudo, mesmo tão tarde? Bem, ajuda-me com alguma com uma coisinha por um segundo. Quero ver se eu estou preparada para a próxima mão do desafio de ginásios. Certo? Boa! Tens alguma luta em ti, hein? Ok! Ok! Deixa o like! Oh! Vou me sentir mal se eu perder, mas não há maneira de eu perder. Aguentou. Tchau, Krogunk. Que sonoros és. Bora, Corba Squire. Bora. Pluck. Pluck. Para pá, siga aqui naquele ginásio hoje. More Pico. Eu nem sei de que tipo é o More Pico. Não vai ser engraçado as coisas acabarem assim. Por isso é que eu não vou desistir. Razor Leaf? Acho que este movimento expressa os meus sentimentos. O que é que achas? Bite? Ok. Nice try. Struggle bug? Ui, mas o bait aqui vai doer. Pois. Mas o struggle bug também dói. Toddler 23. Derrotaste-me. Parece que... não deve ser assim tão mau. É. Eles todos três lá atrás. Parece que é melhor eu ir para a cama e descansar para amanhã. É melhor ir dormir também. Isto não é a hora real. Da manhã seguinte. Manhã? Bom dia, Roman. Aquele teu amigo já foi para o desafio de ginásio.
O Ricardo Cabo é suposto ajudar contra ele, mas eu fiz umas cópias a mais, então vou dar uma. Não fiques assim, não é assim grande coisa. Pronto. Leve isto também. Pela nossa batalha de ontem. Dois Burnt Hills, ok. De certeza que não vais ter problemas em derrotar aquele homem de fogo, Cabo, certo? Porque é que não vais até ao estádio do Motostoke? E vais ganhar aquela insígnia de uma vez. Ok. Para que insistes? Bom, Ricardo. Álbum. Cabo. Ora bem, Cabo. Cabo é um treinador Pokémon que foi convidado pela região de Hoenn. Houve uns tempos em que ele esteve mesmo perto de se tornar campeão, mas a vitória pareceu sempre fugir dele ao último momento. Por causa disto, ele adotou uma aproximação de batalha sem remorsos, não é? Por um tempo, mas nem isso lhe deu os resultados que ele queria. Ele até saiu da divisão menor. Ou melhor, ele até caiu para a divisão menor a um ponto, mas depois de uma batalha fantástica com o Leon, ele reganhou a esperança no seu próprio potencial. O seu lema é continuar a aprender e treinar tanto quanto a vida permitir, basicamente. Ok. Basicamente não é um hotel. Vai em frente. Olha, tá ali ele. Que é, meu bro? És mesmo lento, não és? Já fui e ganhei a minha insígnia. Aquilo, o Cabo, é aquilo que esperas. Quase me queimei na minha batalha com ele. Mesmo com a minha equipa mais forte, definitivamente foi difícil, mas ainda ganhei no fim. Vai, Ruben, aposto que consegues derrotá-lo também. Pronto. Já que tu disse que sim. Espero que sim. Olha, ele está ali. Estrear o meu fatinho novo. Pronto. Estou pronto, vamos lá. Ui, não tem muitos desafiantes porque aquele homem faz-nos desistir todos. É bonito isso. Bom. Ok. A missão do ginásio tipo fogo é um bocado diferente das outras que já enfrentaste. Ok. Como é que será então? What? Queria esta. Missão de ginásio é esta. Apanhar Pokémon para conseguir o máximo de pontos. Ganha 5 pontos por completar a missão de ginásio. Já que estás à espera, vais ganhar um ponto por derrotar um Pokémon na Erva Alta ou dois por apanhares um. Outros treinadores vão se juntar a ti nas batalhas. Pensa sobre o que os teus adversários possam fazer e tenta tomar a melhor ação para ganhar esses pontos. Ah. Começa! Não, vou atacar o palhaço. Deixa de ser cão, mano. Não pega. Meu Deus, man! Para de me atacar, cão! Ai, meu Deus, que roubalhice! Tá ótimo.
Great Bone. Olá! Provisório. Carvas com a 27. Cisa Pide. Não quero dar nome nenhum. 2 pontos. Só agora é que eu consegui 2 pontos? Tá bonito. Palhaço, roubou-me aquilo. Nem rip. Ai, a mano, é tudo em mim, pá, fogo. Ai, só estou aqui, eu. Não há mais ninguém aqui. É mais difícil do que parece. Vá lá. Só. Ok. Manda-lhe uma grade. Terminar já com isto. Bora. Tá? Pronto, já consegui os 6. Tenho os 2 queimados, man. Esse é que é o problema. Tá. E tá. Vamos lá, Drenó. Só mais um pontinho. Basta derrotar. Cara de otário, pá. É, mano, fogo. Só tô eu aqui, Zé. Toma lá! Porra! Só devo estar eu aqui! Tá! Pronto! A conseguir limpar a missão do ginásio do Cabu assim. Estás mesmo on fire! A seguir vais enfrentar o Cabu, líder do ginásio de fogo. Vai em frente, desafiante! Pelo menos dá-me tempo, vá. Tá. Burn Hill. E pronto, o resto fica assim. Não posso usá-los, ok? Senão, faço-se para perder. Quem é que eu tenho à frente? Acho que é o Dreadnought, não é? Mas não vou começar com o Dreadnought. Vou começar com a Curva Square. É que esta luta vai ser difícil. Eu só tenho 2 Pokémon para usar. Vamos lá.
Eu estou nos dois pelo mesmo lado. Bem-vindo, eu sou o Cabo, líder de ginásio do tipo fogo. O facto de estar aqui, de estar aqui, significa que conseguiste passar pelos tipo erva do Milo e os tipo água da Nessa. Isso é bom. Todos os treinadores de Pokémon treinam duro para alcançar a vitória, mas isso significa que o teu oponente também está a trabalhar duro para ganhar. No fim, o combate é decidido por qual lado consegue libertar todo o seu potencial. Ok, vamos lá, malta. Bora! Mantém-se! Tá aí. Pouco! Pois. Porra, nem tê-los, mano. Ora. Bora, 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 bora. É a minha primeira derrota, manos. Máquina! Nice try. Já sabia.
Que ódio. Aguenta, Dreadnought. Ok. Sentix Torch, mano. Acende esse fogo que te move a mente e trilha o caminho para a vitória. Acende Sentix Scorch, deixa o Gigantamax mudar a tua, o teu tamanho e forma. Yes, eu não quero perder. Vou ter que ir assim. Vai ter que ser. Retrocede. Vai ficar grande. Dynamax. Rockfall! Bora! Vamos! Vamos! Grande Dreadnought! Foi duro este. Vamos! Grandes Pokémon e um bom treinador. Não é surpresa que te ganhaste. Então, bararão. Eu sou presenteado como o primeiro obstáculo do desafio de ginásios e ainda assim derrotaste-me. Claramente o teu talento passou os meus muitos anos de experiência. Ainda tenho muito a aprender. Sei que tu e os teus Pokémon vão se tornar uma equipa fantástica. Estou contente por conseguir ter lutado contigo hoje. Deixa-me dar-te a insígnia do fogo como prova de que me derrotaste. Bora! Posso apanhar Pokémon até o nível 35. Graças ao fenómeno Dynamax, as nossas batalhas Pokémon tornaram-se parte da cultura da região de Galar. E são os treinadores jovens que são responsáveis
por manter a nossa cultura viva. Claro, espero que em vez de continuares a manteres viva essa, essa cultura, né, também ajudes a tornar um pouquinho melhor. Nós adultos somos os pilares para ti continuar, para tu continuares a prosseguir. Ruben, eu suspeitei que se alguém conseguisse, tu e o Dr. Corvo Square iriam ser aqueles, mas ainda assim, aquele combate tirou-me da cadeira. Desafiante Ruben, parece que conseguiste um bom trabalho ao colecionar as insígnias de erva, água e fogo. Deixa-me dar este M para comemorar o que conseguiste aqui hoje. Will-O-Wisp. Certo. E leva um dos nossos uniformes. É o mesmo design do que aquele que o cabo equipa. Certo? Acho que provaste o teu talento o suficiente para tentares desafiar os ginásios que te esperam. A começar na cidade de Hammerlock. Volta até a Wild Area, à volta desta cidade, e vai até Hammerlock. Com todas as insígnias que colecionamos, duvido. Que. Acho que. Não, eu acredito que. Ficamos bem, mesmo contra os Pokémon fortíssimos que encontramos na Wild Area. Vamos lá descobrir. Certo? Eu só quero mudar. De. Onde é que está o maluco dos equipamentos? És tu? Ok. Não está aqui o maluco dos equipamentos, mas depois tenho que me lembrar. Pronto, já vai haver cutscene. Pois. Ah, vamos até ao fim da cidade, provavelmente, não é? Despacha-te, Ruben. Estou atrás de ti, bro. Hã? Tu és líder de ginásio e vieste até aqui para nos ver? Oh, aposto que... já sabes que eu sou o próximo campeão. Há muitos treinadores que nunca juntam três insígnias e só desistem do desafio ali. Então eu tenho o dever de ver qualquer treinador que consiga derrotar-me. Chegamos. Graças a Deus que há os Flying Taxis. Ruben Hop, parabéns. É incrível que vocês dois tenham derrotado o Cabo. Não, quase nenhum desafiante consegue receber a insígnia do Cabo. Nós gostamos de nos juntar para ver os treinadores a partir como uma maneira de apoiá-los. Então, deixem-me dar-vos o apoio devido. Hustle, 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 hop. Tu consegues fazer... consegues, Ruben. Ok. O líder de ginásio que vai enfrentar são muito poderosos. Mas acredito que vocês vão prevalecer. Acredita nos vossos Pokémon e continuem em frente. Obrigado, vocês. Vamos continuar a ganhar. Temos... e vamos enfrentar-nos um ao outro na Taça dos Campeões. Vamos, Ruben. Até Hammerlock. Pronto. Então tenho que passar. Pela Wild Area. Lá está. Olá, outra vez Valderia, minha velha amiga. Vim te ver agora mais forte do que nunca. Ruben, a Marlock é por ali, certo? Ok. Ah, sim. Certamente que... não vais conseguir ir para lá sem uns obstáculozinhos. Mas agora que temos algumas insígnias, provavelmente vamos conseguir apanhar Pokémon mais fortes. Então, eu sei o que tenho que fazer. Vou apanhar alguns Pokémon incríveis... para completar a próxima página no conto da minha lenda. Não se esforcem demasiado. Não é como qualquer um de vocês vá conseguir fazer alguma coisa no desafio de ginásios, de qualquer forma. O campeão deve ter estado fora de si quando vos deu os aveis a alguém como vocês. Quer dizer, parece que o Hop aqui não consegue atirar sequer uma Pokébola. Não é? De maneira certa. Lixo.
Parece mais que tu não sabes é o suficiente para reconhecer grandeza quando a vês. Os meus lançamentos são os maiores e o meu irmão é o melhor campeão do mundo. Não vou ouvir. Não vou ouvir de alguém como tu a insultá-lo. Ah, interessante. Tá bem. Eu vou lutar contigo ali. Talvez isso vá ajudar-te a finalmente perceberes o quão fraco tu és. Então vora. Eu sei que desafiaste o Ruben para lutar nas Minas de Galar número 2 e perdeste para lá. Ele é o meu maior rival. De outras palavras, de qualquer forma, tu vais derrotar-me. E esta conversa toda sobre o Ruben e o campeão e aquilo que não é... Não tens nada para mostrar por ti próprio? Vou-te mostrar as minhas verdadeiras... meu verdadeiro talento em combate. Vês-te mais tarde, Ruben. Vamos encontrar-nos em Hammerlock, quando eu passar por ele. Tá bem. Malta. Fiquem bem. Acho que vou ficar por aqui, não é? Deixem-me ver aqui tal map. Eu agora tenho que passar por esta ponte e vir até aqui. Correto? Hammerlock. Perfeito. Tenho que vir até Hammerlock. Sim, senhora. Bom, fica para o próximo episódio, então. Fiquem bem, maltinha. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o likezinho. De se inscrever no canal. Até à próxima. Fui.